este ano, que é um ano que vocês já viram quantas pessoas estão morrendo de infarto, de AVC? Porque as pessoas estão sendo bombardeadas no seu emocional. O coração não aguenta, né? O coração fica é terrível, né? Em vez de, porque assim, o coração, ele tem que ser vigoroso, ele tem que estar disposto, ele sempre está firme, batendo no seu ritmo, né? Disciplinado, não é isso? E nós, tem dia que a gente está assim, ó. Que deu vigor que você tem que, ter na vida? Você está assim, que foi. Ah, olha, olha aqui, olha o emoção e o coração está assim. E a gente está assim. Ah, ó dia, ó céu, ó azar, porque ele não me deu atenção, é, ele não me zipou, não me ligou. Nem sabe que eu existo. E o teu coração tá com tudo, né? Batendo. Tá com vigor. Tá coerente. Tá com o seu ritmo. E você parecendo uma múmia paralítica, né? Sem ritmo. Você não tá vigoroso. Você tá sem força. E a gente? Os desafios da vida estão aí, em vez de você, né? Não, você começa a ficar doente. É. Vou começar a tomar calmante, começar a tomar antidepressivo. E o teu coração com tudo, né? Com vigor, vamos, vamos, vai, vai, oxigênio, vai. E você, toda patológica, né? E daqui a pouco você começa com, né, patologia cardíaca, que é o reflexo de algo que é preciso mudar em nós. E aí? Onde entra a ligação com os impulsos emocionais do mental? Então, gente, nós precisamos aprender a lidar com as coisas. Nós não podemos deixar que as coisas nos joguem num buraco. Não. Nós precisamos saber lidar com as coisas. Se deixarmos os nossos impulsos emocionais e mentais da forma desequilibrada, nós vamos desequilibrar também o nosso corpo físico e, consequentemente, a nossa vida. Poxa, nós precisamos modificar esta vibração. Como? Através da nossa imaginação. Você sabia que a imaginação é mais forte do que a vontade? Poxa vida! Então, quando começa aquilo que você tem dentro de você que é negativo, que tal você mudar? Que tal você começar? Espera um pouco. Isso vai passar. As coisas que vão acontecer na minha vida são muito positivas. Se está acontecendo isso, tem uma causa, né? Eu não vou ficar nessa, vamos dizer, nesse impulso atraindo mais coisa negativa. Não, porque coisa negativa me causa dor, nos coloca para baixo. Espera um pouco, o que eu posso fazer? Isso é você que vai. O que eu posso fazer para melhorar? Eu vou encarar, isso está acontecendo uma coisa, por quê? Porque eu gostaria que acontecesse diferente, mas não está acontecendo. Por quê? Porque eu tenho que aprender uma lição. Será que eu estou muito apegado? Será que eu quero uma coisa, eu quero uma coisa e a pessoa não quer? Como vai fazer? Se você quer uma coisa e a pessoa não quer, tem alguma coisa errada aí. Você precisa soltar, ou você vai ficar que nem um grude ali. Não, mas eu quero. A pessoa fala assim, eu não quero. Não, mas eu quero. Tá bom. A vida diz não pra gente. E a gente precisa saber lidar com esse não. Né? Então, deixa eu te falar. A todo momento, o impulso negativo, que é o que você tem dentro de você, ou positivo, é o que você tem dentro de você, ele acontece. Agora, cabe você escolher. Eu vou ficar com esse negativo? Não, eu vou mudar isso. Primeiro, esse negativo, ele está acontecendo para me mostrar um caminho. Ele está acontecendo para mim ver um caminho. Como eu vou sair disso? Eu não vou ficar nisso, né? Eu tenho que encontrar dessa coisa negativa uma coisa, eu tenho que encontrar o melhor.